a era da ansiedade. Vivemos hoje num mundo cheio de informações e a ansiedade, ela impera em muitos dos nossos comportamentos. E isso pode te trazer inúmeras consequências para sua qualidade de vida e principalmente para desencadear o famoso bruxismo. E o que é o bruxismo? O bruxismo é uma disfunção temporomandibular. A nossa articulação, que é chamada de ATM, nós temos uma articulação aqui que chama articulação temporomandibular, que é o que faz o nosso processo de abertura e fechamento da boca. Essa articulação, quando ela não está sendo realizada pelos nossos processos mastigatórios, ela entra em disfunção. Então, por exemplo, se eu mastigo mais de um lado do que do outro, eu posso desencadear um processo de disfunção temporomandibular. Se eu tenho uma mordida que não está equilibrada, harmônica, seja por algum problema de mau posicionamento de dentes, eu posso também desencadear essa disfunção. Se eu tenho, por exemplo, um hábito de apertar os dentes, eu também desencadeio uma disfunção temporomandibular. E isso desenvolve o que a gente chama hoje de bruxismo. Nós temos praticamente dois tipos de bruxismo. O bruxismo cêntrico, que é aquele do apertamento dos dentes, e o bruxismo excêntrico, que é aquele na qual há movimentação da mandíbula, que é o famoso ranger dos dentes. Os dois tipos de bruxismo trazem inúmeros malefícios para nossa cavidade oral e perpetua e acentua as disfunções temporomandibulares que reverberam para todas as outras estruturas que estão em volta de todo esse nosso sistema mastigatório. E por isso que o bruxismo também desenvolve dores orofaciais. Então, muitos pacientes que têm o bruxismo, eles têm dores de cabeça, dores que refletem aqui na parte da nuca, e isso traz uma péssima qualidade de vida. Existem algumas pesquisas científicas que trazem que pacientes que têm insônia têm maior probabilidade de desenvolver o bruxismo. Então o bruxismo ele também desencadeia processos interferindo na sua qualidade de sono e também aumentando a probabilidade dos pacientes terem ronco e apneia. Tudo isso por conta de um mau hábito que é uma sobrefunção dos dentes. Por quê? Numa posição de repouso, com os lábios fechados e a boca fechada e você totalmente em repouso, os seus dentes não devem se encostar. Então, teste aí na sua casa. Feche os lábios numa posição de repouso e veja, se os seus dentes estiverem encostados, você pode estar com bruxismo, o bruxismo de apertamento. Hoje, muitas vezes, quem trabalha muito na frente do computador ou quem faz muito exercícios físicos, esportes de alto impacto, muitas vezes se pegam, mesmo durante o dia, apertando os dentes. Quando nós estamos durante o dia, no nosso movimento consciente, se a gente se depara com essa situação de apertamento, a gente vai automaticamente desencostar os dentes. E isso que a gente deveria fazer toda vez que a gente se encontra numa situação dessa. E as nossas arcadas, os nossos dentes não foram preparados para ficarem tanto tempo encostados. Então, isso traz inúmeros malefícios, como por exemplo, desgastes dentais, formação de trinca, aumento da permeabilidade dos dentes e por isso muitos pacientes relatam ter dentes sensíveis, terem a boca toda e aí eles se incomodam muito porque isso prejudica muito a qualidade de vida. Tanto o apertamento quanto o ranger são prejudiciais à saúde e à qualidade de vida e trazem inúmeros prejuízos para toda a nossa cavidade oral. Por exemplo, os dentes desgastados vai se perdendo a altura. A gente tem uma proporção da face, né, em que nós temos alturas que são proporcionais na face e quando eu vou desgastando os dentes, eu vou perdendo essa altura. Uma altura que a gente chama de dimensão vertical de oclusão, que é a distância que vai aqui da base do nariz até a ponta do queixo.
essa distância ela vai sendo perdida conforme eu vou tendo esse desgaste acelerado das estruturas dentais. Então, muitas vezes eu pego pacientes que têm uma idade cronológica de 50 anos, mas que, por exemplo, têm uma boca de 70. Ou mais ainda, pacientes jovens de 30 anos que têm uma boca de 50. Por quê? Porque ao longo desses 30 anos ele usou muito mais essa estrutura e acelerou o processo de envelhecimento do dente. Então, assim como a nossa pele, com o processo natural de envelhecimento, ela vai enrugando, o nosso cabelo vai ficando branco, o dente também envelhece. E como que eu detecto isso? Será que você já se pegou se olhando no espelho e os seus dentes estão mais gastos, estão ficando mais curtos? Ou será que com o desgaste dos seus dentes, eles estão começando a ficar amarelados e com exposição de uma área mais interna do dente, que é a dentina? Esteticamente, está sendo prejudicial isso para você? Você sorri e os seus dentes quase não aparecem? Ou você não está conseguindo dormir bem à noite, está tendo processos recorrentes de insônia e às vezes não sabe o porquê que isso está acontecendo com você? A qualidade do sono, ela é imprescindível para que nós possamos fazer o nosso reset à noite, para que possamos desenvolver todas as nossas atividades do dia a dia. Então, quando eu tenho uma má qualidade de vida, eu interfiro em todo o processo do meu dia a dia, da minha rotina, das minhas atividades. Então, olha como é importante a gente olhar para isso e a gente poder cuidar dessas questões que envolvem essas parafunções que chamamos de bruxismo. E existem soluções para isso. Você procurar um profissional qualificado que entenda, né, que essas disfunções elas estão atreladas a todo o sistema que envolve articulação, envolve músculo, envolve tendão, envolve hábitos respiratórios, inclusive. Essa visão conjunta é que vamos chegar a um diagnóstico preciso para saber qual é a melhor solução para o seu caso. Então procure um profissional qualificado que entenda. E aí nós vamos propor o melhor tratamento de acordo com a queixa principal e de acordo com o tipo de problema que envolve o bruxismo que você tem, para que a gente possa solucionar da melhor forma. Às vezes pode ser que você tenha que passar por um processo de reestruturação dos seus dentes, de elevar essa perda daquela dimensão vertical que eu falei. Muitas vezes vai ter que passar por um processo de reabilitação. Mas, por outro lado, às vezes é só o uso de uma placa miorrelaxante, de uma placa de mordida que vai proteger os seus dentes contra desgastes, contra formações de trinca. E se você não procura ajuda, o que pode acontecer? Esses problemas vão reverberando cada vez mais e cada ano que passa, eles vão se acentuando e aumentando numa proporção muito maior do que mesmo você pode imaginar. Eu tenho um caso de um paciente que ele chegou aos 70 anos e ele tinha perdas dentais e ele tinha muita dor na coluna e problemas posturais. Quando ele foi em alguns médicos, a maior parte dos médicos falaram: olha, eu acho que você deveria procurar um cirurgião dentista porque o seu problema está na boca. Então lembra que eu falei que muitas das coisas que acontecem na boca reverberam para o nosso corpo? Então, se a sua mastigação não está em harmonia, em equilíbrio, né, tanto de ter todos os dentes na boca, como desses dentes estarem funcionando em perfeita harmonia, isso pode reverberar até numa questão postural e dores na cervical, problemas de coluna. E o tratamento para o bruxismo, ele é totalmente factível e totalmente viável e muitas pessoas se beneficiam desse tipo de tratamento para proteção dos dentes e prevenção de futuros problemas que podem se agravar ao longo dos anos se não for feito nada. Por quê? Porque o bruxismo, ele é um caso sério. Existe um fundo emocional envolvido.
e que muitas vezes nós, como cirurgiões dentistas, não conseguimos sanar o problema emocional, mas a gente consegue proteger as estruturas dentais para que você as tenha para o resto da sua vida. Porque a perda do dente, ela pode acontecer sim, com o aumento da sensibilidade ou levando a mobilidade dental e a futura perda dos dentes. Mas se você procura um tratamento, às vezes ele pode ser muito mais simples do que você imagina e você vai conseguir prevenir todas essas questões e manter os seus dentes aí para o resto da vida e poder colher muita qualidade de vida e ter uma saúde bucal plena. Então estamos prontos aqui para ajudar vocês e a responderem mais dúvidas e a poder montar, né, um projeto de reabilitação oral, um planejamento que vai ser personalizado de acordo com os problemas específicos que você tem, e isso vai ser minuciosamente investigado para a gente poder propor para você a melhor solução para esse tipo de tratamento que afeta tantas pessoas, porque os níveis de ansiedade estão aumentando cada vez mais. Então, se todo esse conteúdo fez sentido para você, se eu já comecei a esclarecer algumas das questões, se você tem alguma outra dúvida, pode colocar nos comentários que eu vou ter o maior prazer em te ajudar. Se você acha que outras pessoas podem se beneficiar deste mesmo conteúdo, por favor, curta, compartilhe e assim nós ajudaremos mais pessoas a ajudarem com os seus problemas nessa nossa era da ansiedade.